Aqui quem fala é Valéria Gangura, artista plástica, falando direto do meu ateliê. Eu tenho o prazer de convidar vocês para entrar na intimidade comigo, a intimidade de um novo tempo, de uma nova luz, um tempo que nós estamos crescendo para falar de Deus e daquilo que Ele nos deu para trazer para o mundo natural. Quero falar um pouco desse quadro aqui, que é um quadro muito especial para mim. Para te falar a verdade, ele é meu xodó. Várias pessoas querem comprá-lo, mas eu não consigo, porque eu entro nessas cores, eu entro nessa vida, eu entro aqui, eu entro nas pinceladas. Aqui, por exemplo, nessas cores amarelas, essas flores foram todas feitas com meus dedos. Aqui são meus dedos, aqui são meus dedos, minhas mãos. Porque quando eu pinto com as mãos, eu sinto a alegria dele em mim. Toda essa floresta, essa paisagem me traz luz. Essa paisagem me traz momentos inesquecíveis da minha vida. Eu converso com as pessoas. Eu sou uma artista que vive aquilo que ela pinta. Eu não simplesmente só pinto, eu vivo o que eu pinto. Isso que dá vida aos quadros. Essa vibração, essa emoção. É tanta vida aqui dentro que às vezes eu não preciso sair da minha casa e eu gostaria de passar isso para vocês. Então, falando aqui direto do meu cantinho, do lugar aonde eu pinto, do lugar aonde eu tenho a minha intimidade, eu convido vocês a viver emoções junto comigo. E também convido vocês a participar da minha exposição no Paulistano, no dia 13 de março de 2013. E também da minha exposição na Galeria 22, na Avenida Juscelino Kubitschek, 417A, no dia 18 de setembro de 2013, que vocês verão obras além dessas, obras novas que eu agora vou entrar no ateliê, me esconder e pintar e trazer à existência aquilo que não existe. Porque a minha vida foi transformada quando esse dom foi despertado em mim. Porque o meu Senhor, o meu Salvador, Yehoshua HaMashiach, me deu um dom para que eu multiplicasse. E eu multiplico quando eu desenvolvo a técnica. A técnica, ela é usada com acrílico. Muitas vezes eu pinto com óleo, mas eu gosto mesmo de pintar com acrílico, porque o acrílico ele seca mais rápido e ele não é tóxico. E eu, como pinto telas grandes, onde eu uso minhas mãos, para mim é muito melhor pintar com acrílico sobre tela. Eu gosto muito também da textura que eu desenvolvo, porque são pinceladas e tintas e quilos de tinta um em cima do outro, são meses que eu passo desenvolvendo para chegar nesse resultado. Tem várias obras que eu gostaria de compartilhar com vocês. E se vocês realmente querem participar junto comigo desse momento maravilhoso da minha vida, aonde eu coloco a vida nos quadros, eu falo com vocês. Entre no meu site www.valeriadangur.com.br. Eu espero vocês lá e eu espero contar com vocês também nas exposições. Muito obrigada. Tchau.